Gelo no congelador da geladeira é coisa do passado. O Frost Free é um sistema inteligente que impede o acúmulo de gelo no congelador. Um temporizador aciona uma bomba de calor ou resistência elétrica para derreter os cristais de gelo antes que eles se acumulem. A água desse descongelamento é coletada em um reservatório próximo ao compressor. Lá, o calor do motor evapora todo o líquido, deixando sua geladeira sempre limpa e sem acúmulo de gelo. Escolha a praticidade. Escolha HQ 360 RFF. HQ, para todos os momentos.